ali é um restaurante no ar, mano. Os caras ficam lá pendurados, mano. Pede a refeição. Aí eles abaixam o bagulho, você entra, sobe. Eles esperam encher com 20 pessoas. Olha lá, os pezinhos balançando. Véi, que loucura, mano. Aí ele fica andando, fica movimento. Como que come? Depois de visitar esses dois lugares de paciência, nesses dois lugares, nós estamos indo para casa. Finalizamos o dia 3 aqui em Londres. E amanhã a gente... Amanhã a gente vai pra igreja, amanhã de manhã. Que naquela hora que eu gravei o vídeo pra você também, a pista já tava bem. Agora eu quero morar em barco. Pra que investir numa casa, velho? Mano, é casa? Olha só que coisa maravilhosa. Você arruma um barco e você mora num barco. Olha, a gente tá vindo no canal por aqui. E ali, tá vendo? Tem um lugar ali. Vai até lá naquele fim onde tem um. Onde vocês estão vendo uma pessoa sentada. É um casal que tá lá, na verdade. E ali no, naquele final tem tipo uma cachoeirinha e tal. Segura bem. Vai devagar. Você é doida, menina? Agora eu vou também.
pra pular? Ó, se comporta segurando a água aqui. Nós acabamos de voltar da igreja. A gente foi pra igreja de bicicleta. Viemos aqui pra casa da Norin. Deixamos a bicicleta. E agora nós vamos pegar um ônibus pra encontrar com um casal de amigos deles, do Gustavo e da Norin. E a gente vai pra Chinatown agora, pra comer lá, ficar lá um pouquinho e depois pegar o nosso trem de volta pra casa. Chinesa, a gente tomou sorvete, a gente andou, gelato, sorbet. E a gente não gravou muito hoje, a gente curtiu bastante, não ficou gravando. Eu tô meio dizzy esses dias, tipo, meio tonta desde ontem. Acho que é porque a rotina de acordar muito cedo e dormir muito tarde. Então eu tô meio tonta o tempo todo, não tava com muita paciência pra gravar, ficar gravando coisas. Então é isso.